reunión con Dios. Por él entramos, por él entramos, das vidas y da comunión con Dios. Esta parte. Por él entramos, comigo. Por él entramos, por él entramos, das vidas y da comunión con Dios. Você vai cantar o refrão todo com entusiasmo. É o momento que está em cima da situação. A abertura da porta está. Para que bela está a porta da nossa cela, toda fluida. Na vida e na comunhão com Deus. Escuta, meu Deus, pode ser? A porta do céu está sempre aberta para nós. Por ela entramos, por ela entramos. O cara de gente, o depois de pensar que ele Ele criou o mundo com sabedoria e eterno misericórdia. Quando do teu povo deixa os seus filhos e eterno misericórdia. Espírito, os sete santos dons, e na eterno misericórdia, fonte de todo o Pai docíssimo alívio, e na eterno misericórdia, por ele confortados oferecemos conforto, e na eterno misericórdia, o amor espera e tudo suporta,
e meterão misericórdia aos misericórdias e culpados. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A misericórdia do Pai, a paz de Jesus Cristo, nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bendito és tu, Filho unigênito, que nos libertaste dos nossos pecados pelo teu sangue. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Cantarei eternamente. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Cantarei eternamente. Pobres malditos, defendei a minha vida, pois vos sou fiel. Salvai o vosso servo, quem vós confia, ó meu Deus. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Abri as portas da justiça. Nelas entraremos para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor. Por ela entramos para alcançar. Coração puro, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que
que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Saímos um bocadinho mais santos, porque a Igreja, na sua graça e na sua misericórdia, também hoje nos deu esta graça jubilar do ano santo. E se alguns o fizeram na entrada, esse raciocínio e esse pensamento, agora ao sair desta chave, se tirar uma para a cadeia e outra para o hospital, porque as camas dos doentes são a porta de Deus. E as celas, a porta da cela, são a porta santa para os presos, como diz o Papa. Então, também significa que queremos estar junto com os mais sofrem.